Oi, meus queridos! Paloma da PK Escola Canina. Hoje foi dia de conhecer a Belinha, essa boneca aí de 10 anos de idade. Ela tá aí no banheiro porque ela morre de medo de chuva e deu um trovão nesse horário, que foi à tarde e ia chover. E ela correu pro banheiro porque é o local mais escurinho da casa, o menor local fisicamente da casa, onde ela tenta aí simular uma toca aí para se sentir protegida, para literalmente se esconder, tá? É, a família comprou aquele protetor de ouvido, esse daí que vocês estão vendo, que suaviza, mas ele não resolve o problema, tá? Vocês vão ver que a Sheila colocou o fone, ela veio pra caminha, ela deitou, não conseguiu relaxar, ela retornou pro banheiro de fone, tá? Então a gente vai introduzir a ferramenta correta para que ela se sinta segura. Entretanto, não é a inclusão nesse caso da caixa de transporte em específico que vai resolver 100% o problema. A caixa, ela vai ser uma ferramenta que vai somar no equilíbrio e vencer, né, nessa superação de medo dela, tá? É, então a gente vai fazer associação para que ela tranquilize, mas ao mesmo tempo a gente vai ter que trabalhar os comportamentos dela, não só com relação a esses medos, mas algumas outras arestazinhas que estão abertas, e a gente vai fechar o ciclo de adestramento sem pular fase, começando da etapa 1, 2, 3 e assim sucessivamente, tá? Mas esse medo a gente vai tratar. E também os outros comportamentos que não estão 100% saudáveis, a gente vai equilibrar. Então, na verdade, no adestramento é um conjunto, tá? A gente trabalha comportamentos de forma isolada, cada um no seu exercício, mas a gente precisa tratar e equilibrar o cachorro como um todo, tá? Seja no passeio, seja na escolinha que ela frequenta, seja dentro de casa, ao receber visitas, quando o casal sai para trabalhar e ela fica sozinha, tudo isso precisa estar alinhado. Certo, meus queridos? Então bora acompanhar a história dessa boneca aí, tá bom? Um beijo, até o próximo vídeo.